Boa noite. Bom dia. Boa tarde. Eu sou Cid Cachorro Louco. E estamos aqui em uma edição extraordinária. Em mais um Jornal Uauau. Esta edição extraordinária do nosso jornal é para mandarmos alô especial. Um apenas. Mas vamos primeiro à vinheta. Pode soltar. Vamos soltar a vinheta. Oh, não! Não era para acontecer isso, mas vamos à vinheta. Estamos de volta para esta edição extraordinária do Jornal Uauau. Primeiro, avisarmos que o canal continua coisado devido ao problema de... Eu não vou dizer. Problema de celular do Gori, que está fazendo rifas e juntando dinheiro para comprar outro celular. Oh, não! Bom, agora, apenas repassando a vocês que já gravamos outro vídeo igual a esse, mas por problemas técnicos ou burrice de algumas pessoas, estamos gravando novamente. Ok? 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 Então, vamos ao alô especial deste vídeo. Primeiramente, queremos agradecer a presença sempre constante do canal Explodindo a Fada. Isso mesmo. Obrigado, Wagner e Alexandre, por acompanhar os nossos trabalhos. Oh, não! Wagner e Alexandre. Isso mesmo, Wagner e Alexandre. Eu falei certo. Ok. Eles nos seguem no Instagram. E também aqui no YouTube e no Facebook. Agora, vamos ao alô especial deste vídeo. O alô especial deste vídeo é para o Portuga e também para a Denise. Um beijo, Denise. Um abraço, Portuga. Eles são os donos da loja Super Anos 80. Minha década, sabia? Eu adoro coisas dos anos 80. Eu sou dos anos 80. Não sou famoso, mas fui feito nos anos 80. E adoro tudo dos anos 80. Mas ficamos por aqui com mais este alô especial do Jornal Uauau para o Portuga e a Denise do canal Super Anos 80. E você confere o link. O link vai estar abaixo do vídeo. O link está abaixo na descrição. Vamos embora. Obrigado. Deixe seu like, seu comentário, seu joinha no canal. E confira a próxima edição do Jornal Uauau. Boa noite. Boa tarde. Bom dia. Foi. O Gori é bobão.